Perguntar a respeito da arbitragem, né? A gente sabe que teve dois lances capitais aí na partida, que foi a expulsão do Canu e o pênalti, né, no Bruno Henrique. E deu para ver você argumentando ali com o auxiliar. Eu queria que você falasse aí o que, que você tentou argumentar, o que, que você achou da arbitragem, né, e o quão decisiva foi para que o Bahia saísse perdendo no jogo de hoje. Eu acho que eu não gosto muito de falar, eu raramente falo sobre arbitragem em entrevistas pós-jogo, né? Eu acho que isso é uma parte também do clube analisar, né? Com relação ao lance da expulsão, que foi, sei lá, 1, 2 minutos de jogo, se não me engano, né? Eu acho que é claro que é uma jogada de dentro para fora, ele não está indo em direção ao gol. O árbitro tira o cartão amarelo e interpreta como exatamente o lance é. E vem uma nova. O VAR analisa e dá o cartão vermelho. Para mim é um cartão, é um lance clássico de cartão amarelo, como teria sido tomada a atitude a olho nu, visto no campo. Ele domina, o Gerson parte de dentro para fora do campo. Então esse lance foi o. Para mim foi o principal do jogo, porque ele muda, deixa a gente com um jogador a menos, nos tira a possibilidade de estar mais próximo do gol, né? Então eu acho que houve um erro grotesco nesse sentido. O pênalti, eu acho que muito interpretativo. Eu vejo o lance assim, é um toque muito sutil, mas aí eu não vou entrar nessa discussão, eu acho que tem mais câmeras para ver e tudo. O que passa no telão aqui não dá para ver absolutamente nada, não parece toque. Mas não vou entrar no mérito. O da expulsão é um lance claro e manifesto de um jogador que está indo do meio para fora e não a direção do gol para fazer a finalização. Acho que o árbitro, nesse sentido, não sei se o árbitro ou o conjunto, né, de uma maneira geral, o VAR árbitro, interfere de uma maneira direta no resultado. Que teve no nosso momento é bem distinto. Eu fui 3 vezes campeão aqui. Esse é o primeiro detalhe. Quem sai 3 vezes campeão não pode pensar que você traz da mesma maneira. Outra coisa, eu não tenho nada para reclamar, só tenho coisas boas a falar das pessoas, dos atletas, da comissão que aqui trabalhou. A pessoa aí que você fala do áudio vazado, e você tem razão, eu não conheço. Essa pessoa eu cumprimentava na hora do almoço. Ele não pode falar absolutamente nada de mim, porque eu nunca troquei mais do que um bom dia com essa pessoa. Eu não sei o nome da pessoa. Eu via, talvez, na hora do almoço. Eu nunca entrei na sala dessa pessoa. Mas isso é um outro problema. O que vale é a relação que a gente tem com as pessoas, com o clube. E problemas todos passam a ver. Nós, como Bahia, agora eu respondo pelo Bahia, passamos por essa dificuldade de estar na zona de rebaixamento, mas eu tenho convicção que nós sairemos. O Flamengo não tem os seus problemas e tem pessoas capacitadas para resolver.